Ave Maria! Moço, mas como é que não acerta a isca, mano? Até agora eu não tive nenhuma ação. Nenhum. Aí tava batendo aí, ó, no meio dessa. Ah, bom, você tá recolhendo aí, gente. E ela monta bem beirando o caiaque. O susto é tão grande.
Você bambeia um pouquinho, ela escapa. Peguei. Aonde que bateu? Tá lá. Aí. E aumentou um pouco o tamanho. Ixi, mas quase acabou com a minha isca toda, gente. Mas uma tentou comer ela, que ela tá com a ponta do rabo cortada. Não, a traíra. Não, o que eu peguei foi traíra. Não se desligue não, viu? Desligue não, fica todo mundo aí. O canto não tá bom não, viu? Tem que estar ótimo. Pensa na comida boa. Você está perdendo. Fica aí, viu? Olha, tá chegando aí, eu já tô chegando. Você viu o tamanho da aruanã que eu peguei? Ah, moleque! Se tiver as ideias, vai soltar na porta aqui, moço. Só filmar pra dentro da água. Rapaz, ela tá amarrada aqui. Aí sim. Vou tirar uma foto com ela, eu não pego. Ah, mas não é possível, né? Hoje, amanhã. Ah, tem que pegar um peixe também. Tá doido? Que voltinho.
14 libras. Esse aqui tá pertinho de escapar. Só. Um jacarezinho aí, ó. Eu peguei ele duas vezes na isca, ele não engoliu. Vem, Rudô. Bate a foto aí. Tucuninha. Uma remada na orelha dele. Amarelo, hein? Outra vida. Saiu ele. Não, uma parari. Saiu uma parari aqui, bonito, moço. Você tem que... Não, mas bonitinho ele, hein? Esse aqui deve dar uns filé bom, hein? Esse aqui não escapava não, entrou as três garaté, ó. As três anzol da garaté. Rodolfão agora achou o ninho das crianças. Pega mesmo, viu? É não, Rodolfo? Aí pega, hein? Show. Aí quando você quiser soltar. Isso, viu? É não, Rodolfo? Aí pega mesmo.
Ah, esse aqui tá bonito. Tucuna. O senhor não tirou uma foto aí não? O senhor não tirou uma foto não? Butina.